Vocês, mas não vai ser eu que vou fazer o drift hoje, mano. Hoje é meu amigo Renato Garcia. Bom, rapaziada, antes de começar esse vídeo pra vocês, eu quero dizer que ele está sendo patrocinado pela Blaze, mano. O site da Blaze nada mais é do que um site de apostas com dinheiro real. Então, pra você aí de casa, tem que ser maior de 18 anos. Ele é proibido para menores de 18, então não pode. Demorou, rapaziada? Rapaziada, no site da Blaze tem dois modos de aposta. Seguinte, o primeiro é o modo Crash e o modo Double. O modo Crash é o modo que tá subindo essa linha aqui. Quanto mais ela sobe, mais dinheiro você ganha. Quando ela para aqui, como vocês viram, você perde. Então você tem que tirar seu dinheiro antes do jogo crashar. Entendeu, Dani? Entendi. A Dani tá aqui comigo hoje. Vai participar do vídeo. Mano, é nervoso. A última vez que você jogou com o Gui, você ganhou quanto dinheiro? Que eu lembro, foi duas bis e um Fusca. Muito dinheiro. Renan, da última vez que nós veio aqui, meu parceiro, a gente vendo nesse modo double, que eu vou te mostrar agora. A gente ganha tanto dinheiro aqui, eu vou te explicar como funciona agora. É uma roleta. Você coloca a sua quantia na roleta. Se cair no vermelho, é vezes 2. Se cair no branco, é vezes 14. Se cair no cinza, é vezes 2. Então, por exemplo, você colocou R$500 no vermelho e caiu vermelho, você vai levar R$1.000 pra casa. Então, mano, é muito fácil jogar. Tem a roleta, você aposta e no modo crash, você tira seu dinheiro antes do jogo crashar. Então, mais ou menos esses dois modos, muito fácil de jogar. E lembrando, gente, como é dinheiro real, você vem aqui em depositar e já vem aqui, ó, pra você fazer o seu depósito no débito ou no crédito, que é no cartão. O dinheiro do jogo já cai na hora, na conta, e você já consegue começar a jogar, tá ligado? Se você pagar em boleto, demora um pouquinho mais. Mas não tem problema também. E lembrando vocês também que ele faz depósito no Pix. Então, mano, deposita direto no Pix, porque vai ser muito rápido. Cai na hora o dinheiro e você já vai fazendo suas apostas. Então, vai. Lembrando, no primeiro link na descrição do vídeo, mano, aqui, ó, no primeiro link na descrição, tem um bônus. Como que funciona esse bônus, Léo? Se você coloca R$500 aqui no site da Blaze, você ganha 1.000, você ganha o dobro, é vezes 2. Então, se você colocar 1.000, você vai ganhar 2.000. Isso vale até R$2.500. Se você colocar R$2.500, você ganha 5.000. Então, gente, o bagulho é insano. E também nesse modo bônus, você tem mais 100 rodadas grátis no Crash. Ou seja, você pode testar o jogo. Você tem todo aqui um histórico do jogo, você consegue ver. Então, você consegue treinar, estudar a plataforma antes de sair apostando. Então, vamos lá, vamos ganhar dinheiro. Dani, você que ganha muito dinheiro, ganha duas mãos, duas bis, faz a sua primeira aposta. Eu quero ver se é boa mesmo. Ó, tá. Tem 7 mil lá em cima. A gente tem que terminar pelo menos com o dobro. Não, pode deixar então, é comigo mesmo. Vamos lá. Então vai. Vou postar 300 pra começar. Pra começar. 3, 2, 1. Começou, rapaziada. Ó, lembrando, se a Dani não tirar, ela vai perder 300, então, que é meu. Você vai estar me devendo. Não. Então, dinheiro. Eu vou tirar. Pô, a Dani acaba de ganhar 700. Não, 700 não. Ela tirou certinho. Boa, Dani. A Dani acabou de ganhar R$207. Ui. Quer postar alguma coisa, Dani? Não, aí não sei, tô só vendo. Ou oh, ainda bem que eu não fui. Ia ter perdido. Sabe que o jogo crashou rápido? Mano, o jogo é esperto, então você tem que ser mais esperto que o jogo. Então eu vou postar aqui então. Vai. Começar o jogo. Meu Deus. Vou deixar subir. Já começou. Ah, já começou. Bom, como a outra já tinha começado, vamos começar nessa aqui agora. Está valendo. Meu, tá R$500 em jogo. Tira se você tirava. Calma, Dani, tem tudo um tempo. Tirei. Ufa. Acabei de ganhar agora R$275. Ah, e tipo assim, isso janta. Em segundos, tá ligado? A janta? Outback. Dá pra pagar um Outback, uma pizza, um aluguel do mês? É sério, mano. Ó, a gente começou com 7 mil, estamos com 480. Tá baixo. Das rodas do carro. A roda do carro? É, já começou, tem que começar pra algum lugar, né? Vai, eu vou colocar 1.000 agora. Vai. Começar jogo é 1.000. Eu não posso perder. Ó.
Melhor se tirar, tá indo muito devagar. A Dani, ela tira, sempre... Tira, a Dani... tira. Pera, Dani, tem que ganhar. Já deu quentão de lucro. Melhor tirar. Até 8. Bom, deu 870 reais. Nossa, top. R$870, conseguimos. Esse é 1000 pila. A Dani, eu acabo de colocar ela. Tira, tira, tá devagar, tira. Dani, a gente tá com bastante dinheiro. Ganhamos R$1.300 já. Ah, e pouco tempo, né? Bom, vamos colocar mais 1000 agora. Dani, vamos deixar um pouquinho mais? Porque, ó, como eu já ganhei R$1.300, se eu perder esses 1000, eu vou ficar com R$300. Vamos deixar até 2, então, pra dobrar o dinheiro. Dois. Dobrar, isso. Até 2, vai, sobe. Já foi. Vai, não, vai um pouquinho. Tira! Tirei, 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 tirei. Eu tirei você, cara. A Dani clicou no meu dedo, velho. R$1.460. Não, vamos agora no outro, então, do 14 lá. Isso. Não, faz, vai 10 mil, vai chegando 10 mil. Ah, tá bom, vai, Dani, vai. Vai, Dani. Ó, mil pilas. Mil pilas. Vai. Pra fechar com 10 mil de chave de ouro. Ó, então... Já deu. Se você quiser tirar... Aí, eu vou 10.100. Pessoal, eu tirei, que nervosa. Só pra fechar. Ó, a gente começou o jogo com 7 mil. Tá top. E agora estamos com 10. Boa, Dani. Nossa, a Dani tá indo bem. Agora esse modo aqui é um modo que eu, Renan, gosto. Você gosta desse modo? Eu achei muito difícil. Eu vou explicar como funciona. Renan, vamos fazer igual da última vez que nós fez? Que a gente sai daqui com um carro 0km brabo. É o seguinte, ó. A gente aposta 1000 nesse, Dani. Ai, meu Deus. Vai. Começa. E 500 no branco. Ok. 500 no branco. Se cair no branco, a gente vai ganhar uns 7 mil reais. 7 mil reais. Isso. Tá. Se cair no vermelho, a gente recupera o dinheiro que a gente gastou e ainda ganha R$500 em cima. Então, se cair no vermelho... Ui! Boa! A gente ganhou R$500 a mais, entendeu? Ó, tava com 1.100, agora estamos com 1.100. É, isso. Então, mas... De novo, vamos de novo. Vai no vermelho ou no cinza? Vermelho. Vermelho? Tá, vou colocar 1.000, então. Ai, meu Deus. Boa. Se cair no vermelho de novo, a gente ganha 500. Se cair no branco, a gente ganha 7 mil. Por que, rapaziada, 7 mil? Porque o branco, ele só tem um. Vai dar branco. Ai, que pega, agora. Se pega no branco, a gente tá cheio de grana. Tá, mas beleza. Esse aqui é um pouco mais arriscado, que é rolê. 10 segundos. Ai, boa. Vou de novo. Vai, 500. Eita, pega. Não, 500. Vai. Fiz a mesma aposta. Meu Deus. Vai ser o branco não, agora. Não, se cair no branco, o bagulho vai fumegar. E se cair no vermelho, a gente recupera o nosso dinheiro. Vermelho, recuperou e ganhou 500 a mais. Tá top. Tá indo bem, né? Tá top. Quer fazer uma aposta? Não, eu tô só vendo. Deixa a Dani aí, ó. Vai, Dani. A sua vez, meu Deus do céu. Não precisa derrubar a câmera. Coloca 500 ali, mil aí. Boa. Tá certo? Você colocou 500 ali? Ai, meu Deus. Vai. Não precisa ser desesperado. Ai, não consigo. Não faltou sua pressão. Vai. Vai ser agora. Vai ser agora. Ou vai ser branco. Ai, meu Deus. Ou vai ser vermelho. Branco. Branco. Nossa senhora. Olha o tanto de dinheiro que nós temos. Mano. Não acredito. Dani. Dani do céu, como que você quer vai pra pagar pizza? Dani do céu, caga, Dani! Não sei. Mano do céu, Dani. Mas... Olha o tanto de dinheiro, rapaziada, mano. Vou falar uma coisa pra vocês. Nós começou com os... Eu falei, foi bom. Essa técnica não é boa? Boa, gostei. Muito cagona, velho. Como, velho? Na moral, Renan. A última vez que nós fez isso, não acreditou, velho. Mas a Dani... Eu sou trocador. Já vou encerrar o vídeo. Rapaziada, se você, mano, quer jogar no site da Blaze e viu como funciona, colocar seu dinheiro real, lembrando, maior de 18 anos, mano, no primeiro link na descrição, já, mano, já começa a jogar, velho, e tenta fazer um dinheirinho lá, mano, porque vocês viram, tem como. Então é isso, partiu pro vídeo. Mano, ele tá de Porsche, moleque, de Porsche. Só que eu vou emprestar o meu 350Z pra ele e fazer o drift. Mano, na moral... Tá ansioso, Rê? Tá ansioso? Eu quero, vamos, já vamos lá em cima. Bora. Eu fui dar uma rodadinha aqui. Mano, segurou o carro, gasta muito pneu aqui. A gente vai testar lá dentro da fábrica abandonada, porque, mano, lá o carro desliza, lá é muito top fazer. Mano, partiu, velho, partiu.
Mano, cheguei. Renato já tá aqui. Olha lá ali. Renato, meu amigo, sua vez. Mano, Renato, o carro todinho seu. Ó, te passo a liderança nesse vídeo aqui agora. Dá a liderança que agora é minha. Mano, agora é o seguinte, Rezinho. Responsa. Não deixa o giro alto. Deixa escorregar, Renato. Pelo amor de Deus, não quebra meu carro. Meu carro não quebra. E você tem o costume de quebrar os carros. Não? Você, Renato. Confia em mim. Tá o boné do vou confiar do... em você, Renato. Vem aqui do meu ladinho, vem. Vou te ensinar. Rapaziada, eu não sei o que eu tô fazendo. Cuidado, hein? Mas aqui é muito alto fazer isso. Cuidado. Depois que você anda, ninguém mais anda. Você tá ligado, né? Quem sai, Léo? É a primeira? É, vai. Acelera! Mano, tá muito foda, velho. O carro tá muito na mão. Tá pegando o jeito, né? O carro tá aí na frente, deu um poste. Mano, eu consegui. Ah, você não vai ver meu carro não, né? Não, né? Ah, tá. Nossa, agora ele tá liso, hein? Tá, mano. Nossa, nervoso, hein, mano? Mais uma lá embaixo só pra pegar. Mano, os moleques acabou de subir, cara. Ah, é verdade, eu vou voltar lá então. Vai, entra aqui não. Vai. Quebrou? Nossa! Você tá
tá maluco? Tá, você quer me matar nossa, do coração, mano? Não precisa fazer uma limpeza aqui, velho. Não, se não vai fazer uma limpeza, Renato, sei lá, aqui fica tudo limpinho. A gente ficou, tipo, escolhendo aonde andar, né, mano? E se pudesse andar em tudo, seria muito da hora. Nossa, a única parte que tá limpa é meio que esses dois pilares aqui. Não, mas tudo limpo é limpo. Renato, você quer que é isso? Já começou a limpeza? Renato! O que você tem de barulho? Você viu e o cano passando por baixo? Que cano? Aqui, ó. Mano do céu, na moral, foi nervoso. Vai, agora curtiu, vai, não, fica aí, curti, mano. Curtiu, ele falta um kit ângulo só, mano. Um kit ângulo, né, pra não rodar. Também olha, vai aproveitar agora o seu coronado sozinho. Mano, eu vou dar uma volta, mano. Então vou dar uma voltinha, porque eu tô com uma vontade. Rapaziada, eu vim daqui de fora, mano, se liga. Sensacional fazer drift nesse lugar, mano. Eu vou trazer todos os meus amigos pra fazer drift aqui. Claro, tem que saber um pouquinho só da experiência pra não bater o carro. Aqui é muito liso. Mano, gostei demais. Entra aí, Corado. Vamos partir nessa. E agora, só pra finalizar, Corado, vou fazer uma com você, mano, pra você ver como é. Esse carro aqui é sensacional, mano. Vamos partir nessa. Mano, gostei demais. Rapaziada, se você gostou desse vídeo, mano, deixe muito seu like, mano. Deixa o Renato dar uma pilotada no meu Z. Mano, e foi... Tipo, foi muita confiança porque o Renato sabe muito fazer drift, tá ligado? Então eu sabia que não ia acontecer nada. O máximo que ia acontecer é ele estragar o carro, mano. Ele é cupim. Tipo, ele poderia ficar assim, ó. Ó, tipo, o que estraga o carro é isso aqui, ó. Mano, ficar cortando de giro, tá ligado? Isso estraga o carro. E, mano, o Renato, ele tem a fama de ficar... Pra mim, o mínimo que podia acontecer era ele quebrar. O mínimo. Bateu, eu sei que ele não ia, mano. Ele não é de bater carro, ele é de estragar carro. Então, mano, eu não vou deixar esse vídeo por aqui. Espero muito que tenha gostado. Se você gostou, deixe muito like, se inscreva no canal. Se você não for inscrito, demorou? Valeu, falou.